Fala galera, beleza? Estou para trazer mais um vídeo para vocês. Dessa vez eu vou ensinar como ganhar Robux de graça no Roblox. Sim, exatamente. Como ganhar Robux de graça no Roblox, sem você precisar pagar nada. E também, um spoiler aí para vocês: o aplicativo é totalmente de graça também. E não precisa de site, é apenas no celular. Só. Vocês não vão precisar baixar o aplicativo Cut Grass, o negócio do cubo, não. Não, nada a ver. Não. Vocês vão baixar esse aplicativo aqui, ó. Robux Mate. Vocês vão vir aqui, é o primeiro que aparecer. O primeiro que apareceu. Free Robux Calce. Vocês vão clicar para instalar, no meu caso já tá instalado. Ali, abrir. Daí aqui. Aqui em cima vocês vão colocar o seu username, o seu nome no Roblox. Eu já coloquei. E aqui o número de Robux que você quer. O máximo é 5 mil. Daí, quando você colocar 5 mil, 5 mil, é claro que vocês vão querer 5 mil. Quando vocês colocarem 5 mil Robux, vocês vão clicar na opção aqui em OK. Daí vai aparecer uma opção aqui. Vai aparecer. Não dá pra aparecer agora, mas vai aparecer meio que rate. Tá? Ó, gente, vai aparecer isso daqui. Depois vocês vão clicar em Rate. Rate. Eu vou deixar aqui só uma vez. Daí vocês vão dar 5 estrelas pro jogo. Boa. Olha, todo mundo tá falando que é muito bom. Os erros são bons. Ativar meta, aplicativo. Não tem anúncio, super fácil. Rotação não, coisa. Depth, beleza. Agora só tô na espera dos meus Robux. Amei o aplicativo, tá vendo? Tá vendo, galera? Quem tá duvidando. Eita. Que eu fiz? Mas ó, depois que vocês darem, eu vou até mostrar aqui o meu Roblox. Meu Roblox. Vocês vão ver que eu tô. Não sei quantos Robux eu tô. Mas bom, vai que eu tô com 5 mil. Vai que eu tô. Mas eu acho que não vai tá com 5 mil. Eu só acho. Aqui eu tô na minha conta do Roblox, tá carregando. Na real, quando eu carregar, eu já volto, tá? Ah, não, nem precisou. Beleza, então, vamos ver a quantidade de Robux. Eu tô achando que eu vou continuar com 5 Robux. Tô achando que eu vou continuar com 5, gente. Tô achando. Por quê? Não sei, porque falou pra esperar 24 horas, eu coloquei 5 mil Robux. Então, eu acho que não vai dar certo o que eu pedi. Às 16h42, vamos ver se vai dar. É, gente, por enquanto não, né? Por enquanto não. Por enquanto não, vocês viram, né? Por enquanto ainda não, ainda tô com 5 Robux, tá? Eu vou mostrar dois métodos, tá? Vocês conseguirem Robux de graça. Dois métodos. É o seguinte: esse aqui é o primeiro método. Esse é o primeiro. Agora eu vou mostrar pra vocês o segundo método de como conseguir Robux de graça pra você. Já volto. O segundo método, galera, é vocês virem aqui no Robux, clicar com o botão direito, impressionar. Vim aqui, ó. Vai ter um negócio do Robux ali, certo? Vocês vão achar, se eu não me engano, em Elements, tem um negócio do Robux. Calma aí, galera. Tem que achar aqui agora. Olha, Robux. Ali, ó, Robux Spam, eu acho. Eu acho que é esse daqui, galera. Ou, se eu tiver errado, vocês clicam aqui no ícone do Roblox. Você tem que fazer isso aqui, ó. Impressionar. Aqui, vocês vão segurar e ver. Daqui a pouco eu volto se tá certo, tá? Eu vou conferir. Gente, desculpa, eu errei. Não era daquele método, tá? O segundo método é assim. Vocês vão vir nesse aplicativo aqui, ó, Robux Calce. Eu tô aqui no meu PC, na minha conta. E aqui vocês vão colocar o seu username. Eu nunca usei esse aplicativo. Vou colocar o seu username. E o Robux tem que ser baixo, Robux baixo. Vou colocar aqui 100 Robux pra ver. When it comes to protecting your vehicle, you should Vocês never have to esperar que compromise. vem anúncio. Introducing the Blackview. Close.
Aqui vocês veem hate. E vocês votam. Agora eu vou vir aqui, ó. Vamos ver. Vamos ver se vai ir. Aqui, Robux. Tem Robux. Não. Robux. Ih, eu fiz coisa errada. Acho que foi isso. Acho que era pra clicar em algum outro lugar. Gente, eu tô tentando aqui. Vamos ver se vai agora, né? Vamos ver. Coloquei só 100 Robux. Coloquei só 100 Robux. Vamos ver se vai. Não. F5. DF5. Vamos ver se agora vai. E... definitivamente não foi. Mas bom, eu acho que não vai ir, gente. Mas eu tô tentando, eu acho que funciona só no celular. Vamos testar aqui no celular. Vamos tentar no celular conseguir aqui os Robux. Vamos tentar aqui no celular conseguir os Robux, tá certo? Vamos tentar aqui no celular conseguir. Bom, estamos aqui no celular, a gente viu que não tá funcionando pelo PC. Não funcionou pelo negócio normal do PC. Sabe, tipo, não funcionou. Agora vamos testar aqui pelo celular. Cliquei no negócio de Robux. Mas vamos tentar carregar. Vou carregar no negócio de Robux. Meu saldo é 5 Robux. Tá. Pera aí. Vamos fazer de novo. De novo. Saldo 5 Robux. Ok. Acho que tem que colocar tipo um número baixo. No vídeo que eu vi, colocou 89 Robux. Então vamos testar, né? Vamos colocar 89. Vamos lá. Robux Calci. Eu vou deixar todos os links da descrição, tá? Deixar, em vez de ser 100 Robux, menos 900. Não. Vamos colocar 89. 89 pode ir, calma aí. Pronto, gente. Eu acho que vocês têm que clicar aqui em Rate. Clicar em Rate. E dar 5 estrelas. Eu acho. Pronto. Agora a gente volta pro Roblox. Ai, eu fechei o negócio. Calma. A gente volta pro Roblox. Volta pro Roblox. Vamos ver se a gente vai conseguir 1000, né, 89 Robux. Que é o que a gente quer. Vamos ver, né? Se não funcionar, gente, se não funcionar, testa o primeiro aplicativo, gente. Esse vídeo tá saindo cedo. Eu espero que vocês consigam. E depois no meio-dia, gente. Depois no meio-dia. O aplicativo que eu vi, se eu não me engano, funciona. O primeiro que a gente testou funciona, se eu não me engano. Ok, 5 Robux. Dá certo. Volta. Cliquei. 5 Robux ainda. Vamos tentando, gente. Vamos tentando. 5. 5. 5. Calma aí, gente. Eu vou esperar alguns minutos aqui e já volto, tá? Rapidão. Gente, voltei. Esperei um minuto só. Vamos ver se foi. Não. Ô, gente, eu tô achando que funciona só com o aplicativo. Porque o máximo é 5 mil Robux. E, tipo, esse daqui você tem que colocar, tipo, baixinho. Pouco Robux. Eu tô achando que não vai funcionar esse segundo aplicativo. Mas testa aí também, tá, gente? Testa, tá? Testa vocês aí. Testa pra vocês, né? Testem aí vocês também, pra vocês poderem também ver se vai funcionar. Porque comigo não funcionou. O primeiro que eu testei, acho que vai funcionar. Acho que eu vou ganhar 5.005 Robux, sabe? Porque é muito Robux. Você pode fazer muita coisa com ele. Aliás, eu ganhei uns Robux na Microsoft Rewards e eu usei pra comprar o Bloxburg, que eu vou fazer uns vídeos dele daqui alguns dias. Vou fazer uns vídeos dele daqui alguns dias. Mas bom, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. Tchau!